acharam desse vídeo exclusivo, né? Gostei bastante da entrevista. E o presidente está em Cuba, né? Pobre, países ricos, abre aspas aí, por dívida, né, histórica. Por que ele não cobra esse pessoal que ele está lá, né? Cobra, aproveita, pega o dinheiro, ajuda os familiares que estão passando uma barra lá no Rio Grande do Sul, né? Precisando muito desse dinheiro. Porque, gente, a não ser todo mundo ali ganhasse pelo menos aqui, vamos jogar baixo, 10 a 20 mil por mês, depois eles conseguiriam se reconstruir rapidamente. Mas a maioria esmagadora desse pessoal, para ganhar 20 mil, vai um ano ou mais. 20 mil, você não mobília uma casa, né? Não dá pra falar que você consegue mobiliar uma casa. Imagina o tempo que eles vão demorar para se reconstruir. Isso eu tô falando só de imóveis. E quem perdeu casa, carro, tudo, roupa. Como que essas pessoas vão sobreviver? Então, eu não sei se o governo já tomou alguma providência. Mas devia pegar uma grana boa aí, que é para isso que serve, né? Pra emergência, deu auxílio emergencial, ajudou, salvou muita gente, né? E vamos lá, né? 3, 4 bilhões pro governo. Não faz nada, faz, não mexe. É só você olhar aí na sua cidade, lá perto da Assembleia, lá você vai ver lá a arrecadação lá por dia, quanto que é de arrecadação. Imposto por dia no seu estado e também no país. Então, 4, 5 bilhões, não sei, necessário para que essas pessoas possam ter o mínimo de dignidade novamente, né? Comprar seus móveis, o que elas perderam, ser restituído após essa tragédia aí. Seria o mínimo que um governo sério faria, sendo assim esse governo, que é o governo do amor. Vamos ver se é o amor mesmo ou se vai só suprir o básico, é alimento. Isso aí é muito, muito pequeno para quem perdeu tudo. Gente, você imaginou se perder tudo, tudo? Sim. Assim, não se compara a uma vida, mas a pessoa fica abalada, né? Até ela conseguir comprar tudo, é difícil.